Oi, gente, que é Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, estamos aqui no segundo episódio da nossa temporada de Lucky Games. E bom, gente, já tô pegando madeira aqui, já tá valendo. Olha só, meu capacete sumiu do nada, então ele tava zerado porque não existia capacete. Era um capacete zerado, tá ligado? Então, bom, galera, a partir de agora já tá valendo PVP, então a gente vai ter que fugir, velho. A gente vai ter que fugir porque não estamos tão bem assim pra ir pra PVP agora, entendeu? Então, em qualquer pessoa que aparecer, a gente vai ter que fugir, porque eu quero usar todos esses ouros pra fazer uma capiroto, velho. Eu não tenho nenhuma capiroto. Então, vamos que vamos. Vamos que vamos, galera. Aqui, beleza. Oh, beleza. Pronto, já fiz 12 blocos. Eu vou abrir mais Lucky Block, por favor. Mano, por favor, venha ou ouro ou Lucky Block, ou Lucky Potion, ou poção disso daqui. Que eu não sei o que vem ainda. Meu Deus, tudo é útil no meu inventário. Tudo é útil. Bom, mas essas poções aqui são feras. Essa aqui não serve pra nada. Stand Health, esse aqui eu não uso pra nada. É, bom. Todas as poções são úteis no momento, galera. É o seguinte, agora a gente tem que tomar muito cuidado, porque a partir de agora tá valendo o PVP. Eu acho que eu vou mais aqui pros cantos, cara, porque é mais protegido, eu me sinto melhor nos cantos. Bom, vamos lá. Aqui. Oh, mais poção de... Meu Deus, velho, a gente vai pegar nível 30, velho. A gente vai pegar nível 30. E já vai dar... Já vai dar bom pra gente. Já vai dar bom pra gente, boa. Mais gema. Eu esqueci que, mano, eu esqueci que ah, meu Deus. Ah, velho, ah, já comecei a ferrar o bagulho aqui. Meu Deus, Gag morreu, velho. O Total matou o Gag. É sério isso? Meu Deus, Total matou o Gag. O Total tá esperto já, velho. Total tá esperto já, galera. Tomar cuidado com o Total. Bom, vamos pegar mais gema aqui. Mano, eu vou terminar de pegar esses 27 e vou, sei lá, me enfiar em uma caverna pra poder me arrumar. Tem alguém aqui perto. Tem alguém aqui perto, galera. Lucky Call não, pelo amor de Deus, velho. Capiroto, capiroto, capiroto. Mano, não é possível que não venha uma capiroto. Dentre as coisas que eu peguei. Sai, sai, bruxo. Só vai me ferrar mais, cara. Por favor, não faz isso não, bruxo. Calma. Vamos, por favor. Capiroto, capiroto. Mano, capiroto. Pode ser que venha capiroto agora, hein? Ó, essa espada não pode usar. Diamante, a gente tem um pack. Vamos lá. Tá, um bloco de Dima. Ah, se bem que aqui, mano! Eu não tinha pensado nisso! Eu não tinha pensado nisso, pronto. Estamos bem, estamos bem. Caraca. Bom, galera, eu vou vir pra esses cantos, mano, que aqui é muito mais protegido. Ah, não, velho. Ferrou, galera. Lá no spawn é muita gente. Nossa, meu Deus, o Total tá aqui, velho. O Total tá aqui. Só foge, galera. Só foge, mano. Se o Total vir pra cima de mim, juro, mano, eu me mato, moleque. Mano, eu não tenho... Eu não tenho Enderpearl, não? Mano, cadê minhas Enderpearl, velho? Sai daqui, Creepers. Bum. Ah, sai, sai, Total. Ou era esqueleto? Não lembro, não vi, na verdade. Tá, Total tá correndo atrás de mim, velho. Total tá correndo atrás de mim, velho. Acho que agora vai dar pra... Não, meu Deus, caiu em buraco. Vaza, vaza, Total Craft. Ó, o Total Craft parou de correr atrás de mim, graças a Deus. Meu Deus, cara. Meu Deus, galera. Meu Deus. Vamos pra lá, velho. Em cima do treco. Boa, boa. Pegamos um lugar que eu queria. Pegamos um lugar bom aqui. Ó, dentro de uma árvore, mano. Dentro de uma árvore vai ser muito OP, hein? Ah, não, mano. Tinha que ver esse poço aqui, né, velho? Mano, você tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Mano, o Total tá no spawn, velho. Tem gente aqui no spawn, velho. Meu Deus, mano, tem um slime aqui. Lembrando que morrer pra mob não perde, tá ligado, galera? Só morrer pra player. Galera, meio que ferrou. Por quê? Porque tá chegando a hora da treta. Tipo, de todo mundo tretar e, meu Deus, acabou o jogo. E a gente não tem capiroto ainda. Não tem capiroto ainda. Então, meu Deus.
Outro encantment table, cara. Eu não preciso de mais encantment table, cara. Meu Deus. Boa! Meu Deus, esse bloco me salvou muito. Meu Deus, por que eu fiz isso, velho? Por que eu fiz isso? Pronto. Ficou zero. Ficou zero. E agora não tem... Meu Deus, velho, mais bloco. Boa, GG, mano. Eu acho que isso vai ser a salvação, juro, galera. Acho que a gente vai conseguir fazer umas... Um monte de lucky block. De lucky block, não. Mano, se chegar alguém agora, ferrou, galera. Eu tenho mais 8 segundos de blindness. Aqui. Mais um encantment table. Machadinho. Bob. Sai, Bob. Mano, vai pra lá, Bob. Não, sai, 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 sai. Vai pra dentro, vai pra dentro. Não, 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 não. Vai pra lá, vai pra lá. Meu Deus, velho. Bob chato. Ah, mano, gastei de novo com isso aqui. Deixa eu pegar aqui. Boa. Isso aqui vai ser muito útil, esses livros, galera. Vai. Batata. Mano, por favor, velho. Por favor, velho. Mano, mas... Meu Deus, sai daqui, Bob. Eu jurava que... Ai, tem alguém ali. Tem alguém ali. Tem alguém ali. Eu vou vazar, vou vazar, vou vazar. Tô vazando, tô vazando. Tô vazando. Tô vazando. Meu Deus. Tô vazando, galera. Eu não posso pra PP agora, velho. Tem alguém ali. Tem alguém ali, só não percebi quem é. Meu Deus, é o Cássio. É o Cássio. É o Cássio. É o Cássio, galera. É o Cássio. O Cássio vai matar, mano. Mano, Cássio. Nunca te pedi nada, mano. Cássio. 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 Meu Deus, o Cássio tá bem atrás da gente, galera. O Cássio tá bem atrás. Ferrou. Ferrou. Ah! O Cássio e o Newton de parceria. Não vale, não vale. Não, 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 não. Meu Deus, meio coração. Meio coração. Já era. Já era, galera. Perdemos. Não acredito, cara. Não acredito, não acredito, não acredito. Ah, velho, não acredito. Eu tô bem triste, galera. Tô bem triste, cara. Tô bem triste, velho. Tô bem triste. A gente não vai beber com ninguém, cara. A gente não vai beber com ninguém. Ai, galera. Caraca, mano. O Cássio me matou. Sim, ele me matou. E bom, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. E é isso aí. Um beijão pra vocês e falou! Na próxima eu ganho, eu prometo.